isso. Ai, peraí, tem que começar do meu jeito, né? Peraí, rapidinho. Fala galera que assiste o nosso canal, vocês estão belezinha, gente? Então, aqui é o Mãe Henrique, eu vou trazer mais um vídeo hoje pra vocês. E, tipo assim, é um vídeo de uma forma de agradecimento aos meus inscritos. Já somos 500 inscritos. Cara, imagina, você tem 500 motivos pra continuar gravando. Claro que a gente já passou dos 500 inscritos, né? Estamos 515, eu acho, da última vez que eu olhei. Mentira, gente, da última vez que eu olhei foi agora. Sim. Aquelas pessoas, né? Então, eu queria agradecer a cada pessoa que se inscreveu, a cada pessoa que está me motivando a cada dia, me comentando os meus vídeos, dando like, sempre me inspirando a gravar mais vídeos, entende? Sério, vocês são a minha família, eu agradeço mesmo de coração. E eu não sei o que falar pra vocês, porque tipo assim, eu tava tão, uma ansiedade tão grande de esperar os 500 inscritos, e eles chegaram. Foi tão de repente, tipo assim, vou contar a história de como foi. Eu tava certo dia num ônibus, né, voltando pra casa. Aí eu tô olhando o celular assim, numa sexta-feira à noite, dentro do ônibus, me bate 500 inscritos. O que eu faço? Eu dou um grito. Porque eu não sou obrigada, filho. Compartilhei com todo mundo, tipo assim, meus amigos estavam lá atrás do ônibus. Eu, gente, 500 inscritos, olha isso aqui. Mostrei pra todo mundo, tirei print, mandei pra minha mãe, mandei pra minha avó. Mentira, minha avó não tem WhatsApp não, mas se tivesse eu mandava também. E, sério, foi uma alegria tanta. Então você já sabe que somos 500 inscritos, teremos sim a festa de 500 inscritos. Pra você procurar convite, se você só me chamar nas minhas redes sociais, em qualquer lugar. Você vai me achar no Instagram, eu vou deixar minhas redes sociais aqui embaixo. Meu Facebook, meu Instagram, vai ser muito bom, gente, sério. E vocês são a minha inspiração de viver, sério. Eu só não vou chorar aqui porque é muita emoção, sério. E eu quero pedir pra vocês que continuem compartilhando meus vídeos, continuem dando likes, façam o melhor de vocês, que eu vou fazer o meu melhor do lado de cá. Vocês aí sempre estão me inspirando, me mandando mensagem carinhosa. Claro que tem outros haters aí, né, porque tem um certo recalque. Não vou ficar falando sobre isso, só vou fazer um vídeo depois respondendo sobre isso, porque eu acho que a gente não pode deixar isso passar. Mas se essas pessoas acham que me afetam com esse tipo de comentário, lógico que não, vai me dar um impulso maior ainda, porque crítica todo mundo tem que receber, e críticas ruins ou boas eu tenho que aceitá-las da forma que, as pessoas querem me dizer aquilo, porque talvez eu esteja agindo errado e aquela pessoa colocou uma crítica ruim e eu posso pegar aquilo pra melhorar como impulso, entende? E é isso, gente. Eu amo vocês. Tchauzinho. Até o próximo vídeo. Beijo.